Gente, hoje o vídeo é muito rápido, mas vocês não sabem. A previsão do tempo aqui em Bitiara é tempestade. Tá trovejando muito. Cara de chuva, gente. Tá trovejando. Eu tô aqui atrás da cortina de medo. Olha aqui meu quarto. Tô aqui na janela do quarto. E tá trovejando demais aqui, gente. Porque vocês não imaginam. Tá muito, mas muito medo, gente. Eu vou sair aqui rapidinho, deixa eu botar meu chinelo. E eu vou sair aqui só pra mostrar pra vocês. O céu, gente, tá ventando demais. Ó, dá até pra ouvir, ó. Vou aqui pra fora pra ver se dá pra vocês. Vixe, gente, não dá pra ouvir. Pessoal, vamos lá pra fora pra ver se dá pra ouvir. Vamos lá pra fora. Vocês não percebem barulho, gente. O céu tá todo fechado. Eu tô aqui no quintal, ó, na frente do carro. Olha aqui o céu como tá. Tá escuro. E a previsão do tempo, pessoal, pra aqui de Bitiara, tá tempestade. Mas eu queria dar um spoiler pra vocês super legal. Eu fiz um short e aqui no canal você precisa correr, gente. Hashtag vídeo novo. Você precisa correr porque amanhã tem vídeo novo no canal, então você não pode perder. Spoiler, não posso falar do que é o vídeo, mas você vai precisar ir lá no short que eu fiz pra saber um pouquinho mais. Beijinho, pessoal. Amo muito vocês. E, gente, orem por nós, porque eu acho que vai ter tempestade. Então, pessoal, não se esquecem, pessoal, de deixar muito like e se inscrever no canal, pessoal, viu? Que medo! Gente, eu tô aqui dentro do quarto, já fechando tudo, então, beijinho e até amanhã para o próximo vídeo.